Você quer parar de roncar? Eu tenho a solução para você. Hoje eu vou te ensinar a fazer 5 exercícios que vai te ajudar a parar de roncar. É claro, tem alguns casos que são cirúrgicos, tem alguns casos que não vão resolver, porque a questão do ronco é de causa secundária, então isso vem talvez de um ganho de peso muito grande, talvez seja caso de uma amígdala crescida, talvez seja caso de um desvio de septo muito acentuado. Então, para esses casos, talvez não vai resolver tanto, mas vai ajudar muito, porque são musculatura que a gente vai trabalhar, que normalmente você não trabalha essas musculaturas em momento algum. E com o trabalho dessas musculaturas, com certeza vai ajudar muito a melhorar a sua questão respiratória. E assim, vai ajudar um pouco na questão do ronco. Talvez não seja uma coisa resolutiva, porque no caso da amígdala crescida, por exemplo, é só caso cirúrgico. No caso do desvio de septo, também de forma muito acentuada, também é um caso cirúrgico. Então tem alguns casos que pode ser que não resolvam, mas vai ajudar muito na maioria dos casos aqui, casos de ronco, ok? Então olha só, eu até listei aqui para ficar uma sequência certinha e que você possa fazer junto comigo esse exercício, e depois você volta aqui nesse vídeo e conta pra gente o resultado que você obteve, ok? Então assim, eu preocupei, só um parênteses aí, eu preocupei muito em questão de estar estudando sobre a resolução, né, da questão do ronco, porque eu fiz uma pesquisa e então tem um estudo que foi feito na Inglaterra de vários casais, então assim, sobre questão de divórcio. Então foi analisado que o seguinte, o ronco ele está no ranking de em terceiro lugar de causas de separações, de causas de divórcio entre casais, porque as pessoas não suportam o seu cônjuge roncando do lado dele a noite inteira. Realmente, né, gente, vamos combinar. Uma pessoa roncando do seu lado, ela não consegue ter um sono de qualidade, e a pessoa que está do lado dela também não, porque a pessoa não consegue dormir. A casa não consegue dormir, né? Então, pensando nisso, eu elaborei esses exercícios, esse passo a passo, que eu tenho certeza que vai te ajudar muito. Então, vamos lá para o primeiro exercício? Vem comigo aí. Olha só, primeiro nós vamos trabalhar a musculatura da boca. Sim, da boca. A base da língua, ela precisa ser trabalhada, porque é ali que ajuda a manter as vias aéreas bem dilatadas, para que o ar possa passar. Eu não vou entrar em detalhes aqui como acontece o ronco, porque a gente já tem esse vídeo aqui no canal, depois você dá uma olhadinha lá, e falando, né, como acontece o ronco, por que as pessoas roncam. Então já tem esse vídeo lá, então não vou entrar em detalhes sobre isso. Hoje são só exercícios para melhorar o seu ronco, ok? Então por isso nós já vamos para o primeiro exercício, que é esse aqui, ó. Você vai apoiar a sua língua no céu da boca, bem no cantinho, bem aqui perto do dente, aqui, ó. Vou chegar bem pertinho para você ver, ó. E vai fazer uma varredura. Você vai pegar a sua língua e vai levar até o máximo que você conseguir. Nós vamos fazer isso 10 vezes, ok? Eu vou fazer só 3 vezes para você ver como é feito, mas você vai fazer 10 vezes, ok? Então, olha só, ó. E leva, ó. Viu? É dessa forma. Então você apoia a língua bem acima dos dentes, né, no céu da boca. E leva. Agora você vai fazer esse mesmo exercício, número 2. Você vai fazer esse mesmo exercício
Na hora que você chegar no finalzinho, você vai sustentar 10 segundos. Só que você vai levar uma vez só, vai sustentar 10 segundos e vai repetir 5 vezes. Então, leva lá atrás, ó. E volta. Eu sustentei 5 segundos, ok? Então, de novo. Ok? Eu vou fazer 3 vezes, tá? Todos os exercícios eu vou fazer 3 vezes pra gente não ficar muito tempo aqui. Mas você vai fazer 10 vezes de cada um desses. Mais uma vez, ó. Percebe que eu levo e seguro no máximo que eu consigo lá atrás, ok? Então, esse é o segundo exercício. Primeiro, você só faz a varredura, leva, e leva, e leva. Bem devagarzinho, 10 vezes. O segundo, você leva e segura lá atrás, sustentando 5 segundos, ok? Sustentando 5 segundos. E agora nós vamos para o terceiro exercício. Deixa eu ver aqui o que eu listei aqui, porque na verdade tem vários. Mas eu escolhi 4 porque eu acredito que sejam os mais fáceis e isso já vai te ajudar muito a melhorar o seu ronco, ok? Esse agora você vai segurar aqui com a boca fechada, só que você vai empurrar o céu da boca para cima com a língua. E aí você vai apoiar aqui, você vai ver que vai ter uma musculatura aqui que ela vai ficar bem forte. Então, olha só. E aí você só coloca a mão para você sentir essa musculatura, ok? Então, eu só vou empurrar o céu da boca com a minha língua, mas eu vou manter minha boca fechada, tá? Então, você não vai ver esse, mas você vai ver que aqui vai sentir esse movimento aqui do músculo. Ó. Eu fiz 3 vezes. Empurrei o céu da boca com a língua, segurei 5 segundos e soltei. Empurrei o céu da língua com a língua, o céu da boca com a língua, empurrei 5 segundos e voltei. Então, a mesma coisa. Eu fiz 3 vezes, mas você vai fazer 10 vezes. Empurra o céu da língua, sustenta 5 segundos e relaxa. Empurra o céu da língua, sustenta 5 segundos e relaxa. Ok? E você vai repetir 10 vezes, sustentando 5 segundos a cada vez que você empurrar o céu da boca. Certinho? Então, o quarto exercício. Você vai empurrar o céu da boca, mas aí você vai empurrar esse músculo também. Então, você vai empurrar o céu da boca com a boca fechada. E vai empurrar aqui, ó. Então, agora nós vamos para o quinto exercício, ok? Nós já fizemos 4, o quarto fechou aí nesse empurrando, o céu da boca empurra aqui, o seu dedo empurra o músculo e a língua empurra o céu da boca, ok? Sustenta 5 segundos, repete 10 vezes. Agora, nós vamos fazer o quinto exercício, que é você alongar a sua língua, essa base da língua. Então, você tem que colocar a língua para fora mesmo. E aí você vai colocar o máximo que você conseguir, ó. E volta. Só que esse exercício você vai fazer e vai contar 20 segundos, ok? Esse da língua você vai repetir só 3 vezes, ok? Que é o final. Então, só recapitulando aqui. O primeiro exercício é a varredura. Você vai pegar a sua língua, colocar a sua língua na base do dente superiores, ó, e levar lá atrás. Fazer 10 vezes. O máximo que você conseguir levar lá atrás, ok? O segundo exercício, você vai levar a sua língua, já colocar lá atrás, o máximo que você conseguir,
e sustentar por 5 segundos, ok? Repetir 10 vezes. Terceiro, você vai empurrar o céu da boca com a sua língua, porém com a boca fechada, ó. E aí você coloca o dedo aqui que você vai sentir essa musculatura aqui contraindo muito, ó, vai. Ok? Quarto exercício, você vai empurrar o seu dedo vai empurrar esse músculo aqui, a sua língua vai empurrar o céu da boca e você vai sustentar 5 segundos. Tipo isso aqui, ó. Boca fechada, né? Minha língua vai estar empurrando o céu da boca e esse dedo meu vai estar empurrando esse músculo aqui. Então, vamos lá? Como todos os outros, eu repeti só 3 vezes, mas você vai repetir 10 vezes. Sustenta 5 segundos e repete 10 vezes, ok? Agora nós vamos para o quinto exercício. O quinto exercício é o alongamento lingual, que a gente chama. Então, a gente coloca a língua toda para fora mesmo, não é bonito, mas né, tem que fazer. Coloca a língua toda para fora, o máximo que você conseguir, e sustenta 20 segundos e repete 3 vezes. É basicamente isso aqui, ó. E volta. Então assim, você sente até puxando aqui, ó. Puxa bastante. Então, esses são os 5 exercícios. Mas como eu já falei, tem vários outros, mas como fica complicado, tem que passar todos eles. Mas no tratamento do sono, né, para tratar especificamente o ronco, a gente utiliza todos os outros, ok? E agora eu vou deixar uma dicasinha aqui, um linkzinho aqui de um aparelhozinho, que é um clipezinho, e que você pode estar usando também como auxiliar. Normalmente eu sugiro que faça os exercícios, acabou de fazer o exercício, deita e coloca o clipezinho aqui no nariz e pronto, e vai curtir a sua noite de sono. Esse clipezinho é um dilatador nasal, você consegue comprar em qualquer farmácia, na internet ele está mais em conta, ele custa em torno de 35 a 40 reais, tá? E às vezes costuma vir 2, um médio, um G ou um P e um G, porque depende, né, do nariz de cada um, então você escolhe o que melhor se adapta para você, ok? Mas é muito tranquilo, é só você procurar lá, dilatador nasal, tá? Você vai ver que lá tem a forma de usar, é um clipezinho aqui, certinho? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. E eu torço para que você melhore muito o seu ronco, porque como eu já falei, o ronco é né, as pessoas fazem piada, mas é muito sério, é muito ruim você dormir do lado de uma pessoa que ronca. É muito ruim você que ronca, saber que você ronca, que incomoda outras pessoas. Eu tenho amigas que elas estão deixando de passear, deixando de viajar com outras pessoas, porque ela fala assim que o ronco dela incomoda muitas pessoas. E isso está deixando ela constrangida, desapontada, porque no dia seguinte é muita, né, muita zoação. Então isso está deixando ela muito chateada. E com isso ela está deixando o convívio social dela por causa disso. Então o ronco, como eu já falei lá no outro vídeo, acaba que ele traz um prejuízo social também. Então, é isso. Se você gostou, dê um likezinho aí, compartilhe esse vídeo com outras pessoas, porque eu tenho certeza que vai ajudar muitas pessoas a melhorar a qualidade de sono, qualidade de vida e vai melhorar a casa. Porque quando tem uma pessoa que ronca demais, ninguém dorme dentro de casa. Não é isso? Então é isso, e até o próximo vídeo.